Neste vídeo é respondendo uma pergunta para vários inscritos que perguntam a mesma coisa, inclusive pessoas conhecidas ligadas a mim, que é funcionário público igual eu, ganha às vezes até um pouquinho mais do que eu, porque o cargo é maior, e não consegue ter crédito, e não consegue ter outros cartões de crédito do Itaú. Agora veja bem, do Itaú, outros cartões de crédito do Itaú. Então eu peço que, por favor, por gentileza, olha, estou até aqui com a mão aqui, que vocês ficam até o final do vídeo para vocês entender o que eu vou falar e vocês entender aqueles que ainda têm dúvida, porque já tem vídeo aqui, mas eu vou falar. Aquele que tem dúvida sobre outros cartões de crédito Itaú, você que tem a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, não importa quantos cartões de crédito Itaú que você tenha. Por que que você, quando vai pedir um outro, você não é aprovado, você é reprovado? Então, eu gostaria, já tem como eu disse, mas eu vou falar de novo e fique até o final do vídeo, por favor. Vai ser muito curtinho para vocês conseguirem entender como é que o Itaú libera limite de crédito. Ok? Vamos lá. Você também que não é inscrito, fica até o final para você também entender. Bom, o Itaú é o seguinte: se você nunca foi cliente do Itaú, ele vai fazer uma análise minuciosamente de crédito para te liberar o crédito. Primeira coisa que ele vai fazer é ir no SCR. Depois do SCR, ele retorna para o birô Serasa e vai dar uma olhada no birô de crédito. Então, para depois te retornar. Se ele encontrar alguma divergência, ele vai fazer manualmente, vai ser pessoas, não é robotizado, é pessoas, vai escanear tintim por tantim o seu CPF, por isso que leva às vezes até 8 dias para te dar o crédito, ok? E se você no passado, em algum tempo, você ficou devendo alguma empresa que hoje pertence ao Itaú, você poderá ter o seu crédito negado. Poderá, não estou falando que vai ter o seu crédito negado, principalmente se você já deveu outro banco que, mesmo que não esteja ligado ao Itaú, mas que a Recovery teve a cessão de crédito para te cobrar aquela dívida, você também poderá ser não ser aprovado no cartão de crédito, isso pela primeira vez ou por outras vezes do Itaú. Agora, se você já tem 1, 2, 3, 4, 5, não importa quantos cartões de crédito Itaú você tem, que você vai pedir outro e não é aprovado, isso significa o seguinte: você é cliente do Itaú, não importa se você tem o um nome limpo, se você paga todos os seus cartões, você tem o um Itaú rigorosamente certinho, ok? Isso não importa. Importa é o seguinte: que o Itaú, ele trabalha com um score interno para aqueles que já é cliente dele. Para quem não é cliente, cai naquilo que eu falei no início do vídeo. E para quem é cliente, trabalha com um interno, o score interno, que vai, claro, subindo aos poucos conforme com relacionamento. Isso tem um tempo para poder chegar. Poderá ser 30 dias, poderá ser 60, poderá ser 90, às vezes até um ano, porque depende de cada situação, é diferente. Isso aí é análise de sistema do Itaú. Então, digamos que você tenha um cartão de crédito do Itaú, e aí o teu score subiu por causa do seu relacionamento, se você pedir um outro, você vai ser aprovado. Mas se você não for aprovado, porque o teu score ainda está estabilizado, o seu crédito ainda não está com o limite o suficiente para poder fazer você aprovar um cartão de crédito, isso em todas as esferas do Itaú. Não importa se é Itaú legítimo, se é com private label, com Extra, Pão de Açúcar, Passaí, Magazine Luiza e ou Credit Card, não importa, é emitido pelo Itaú Card, passa-se então por um score interno do Itaú. E para você saber que você tem esse limite, muito fácil: se por aventura você tiver uma conta no Itaú, você já tem uma conta no Itaú, então isso é fácil demais para você saber se você tem um limite. E aí eu sempre recomendo que você não peça outros cartões de crédito, vai anexando limite naquele cartão que você já tem. Então, fácil, você tem que ter
um aplicativo no seu computador, não serve smartphone, não serve nenhum smartphone e nem tablet, não serve, tem que ser o aplicativo de computador do Itaú. Você baixa esse aplicativo, ele vai, o sistema de antivírus dele vai dar uma escaneada com o módulo no seu computador para deixar tudo ok. E aí você tem acesso na sua conta, basta você digitar o número da conta, a senha normal que você usa no seu smartphone, você ter acesso dentro do aplicativo do computador, e ou você vai pelo Internet Bank para computador. Não tem Internet Bank para smartphone do Itaú, não consegue. Tem que ser pode ser notebook ou computador, não serve tablet e nem nenhum tipo de smartphone, ok? Bom, uma vez você logado lá dentro, você tem que cadastrar o dispositivo, que é aquele computador, fácil demais, se já que você tem o seu aplicativo no seu celular, o aplicativo celular você já cadastra o seu dispositivo, ok? Uma vez cadastrado, você vai em menu, e depois no submenu é meus limites de crédito. Clicando nos meus limites de crédito, você vai saber quanto crédito que você tem. E aí que você clica em alterar. Aí quando você clicar em alterar, o sistema vai te mostrar onde é que vai te encontrar crédito, ou se você já tem o próprio crédito no sistema, ou se mesmo você pode começar a pegar os créditos de outros cartões e anexar em um para se juntar. E eu do LIS, que no Itaú é o cheque especial do Itaú, chama LIS. Então, galera, é o seguinte. Eu sempre aconselho você, ao invés de ter 2, 3, 4, 5, 10 cartões de crédito Itaú, tem só um, ok? Só tem um. Ah, mas o senhor tem três. Sim, porque eu não sabia na ocasião, que eu já sou cliente há muitos anos do Itaú, conforme eles me falaram, o próprio Itaú, porque eu tenho acesso às informações do Itaú, eu não tenho mais do que três cartões do Itaú. Eu só tenho o Credit Card, o Passaí e o Signature. Juntos dá mais de 45 mil reais de limite. Só o Signature tem 27.600 e pouco de limite. Porque ao invés de eu pedir outro cartão de crédito, eu vou anexando. E o Passaí eu não consigo anexar porque é um private label com parceria com o Pão de Açúcar. Não consigo anexar junto no Signature, senão eu fazer isso. E mesma coisa, o Credit Card não consegue. Então, galera, antes de você pedir um outro cartão de crédito, vê se você tem limite. Se você tiver limite, aí você pode até pedir outro cartão de crédito se você quiser, que você vai ser aprovado. Ainda não tem. Quando você tiver que pedir um novo cartão de crédito, se tiver limite, o sistema vai te liberar, com certeza. É tanto que você pode ter mais do que um. Você tem um, dois, três, quatro, cinco, porque foi liberando. Acabou-se o limite, o sistema não libera mais. Imagina você, o Itaú tem mais de 50 cartões de crédito. Okay? Mais de 50. Imagina você ter 50 cartões de crédito com limite, porque os limites deles são, cada um tem o seu limite, não é compartilhado igual é o Banco do Brasil e o Bradesco. O Banco do Brasil você pode ter 500 cartões de crédito, é o mesmo limite se você gastar num, gasta no outro. Já no Itaú não, cada um tem o seu limite. Galera, eu estou falando isso para vocês conseguirem entender como é que é o limite de crédito do cartão de crédito do Itaú, não importa se é Itaú genuíno ou se é private label, ou seja, com parceria. Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo e fui!